toque bonito, a evolução é bonita, também o toque ali pelo meio. Neneca outra vez manda a bola para escanteio no chute forte do Lucas. O goleiro do América já está aquecido, hein? Dá uma olhada aí, ó. É a terceira participação do Neneca, né, na partida, e o Lucas levando as mãos à cabeça. Escanteio para a equipe do América, Rodriguinho bateu, desvio, a bola passa direito, toque de cabeça do Gabriel. Perigosíssima essa bola para o goleiro do São Paulo, dá uma olhada aí, ó. Brasileirão 2011, torça aqui. Dagoberto tá lá para bater o escanteio para o time do São Paulo. Levantou, toque! Gol! Luiz Fabiano para o São Paulo! Aos 25 minutos, Dagoberto bate o escanteio. Luiz Fabiano cabeceou no canto, agora sem nenhuma chance para o Neneca, né? Neneca estava fazendo defesas sensacionais, mas agora não deu para o goleiro do América. E o São Paulo faz 1 a 0 aqui no Morumbi. Todo escanteio que o jogador bate tirando, Jota, facilita para o seu companheiro, porque ele vem de encontro à bola. Foi o que aconteceu com o Luiz Fabiano agora. Ele mesmo parado, ele ganhou do Micão de cabeça e fez o primeiro gol do São Paulo. O Juan está passando aqui pela esquerda, a bola é dele. Aí o Juan, levantamento bom, Fernandinho, e depois Luiz Fabiano, girou ali um voleio do Luiz Fabiano para fora. Pires está aparecendo lá pela direita, aí vem o São Paulo. Lucas está querendo de volta, de primeira para o Luiz Fabiano, tira do goleiro. São Paulo, mais um do Luiz Fabiano. Que bola metida pelo Lucas pro Luiz Fabiano. E aos 42 minutos do primeiro tempo, São Paulo faz 2 a 0 no América. Olha o gol aí, Emília. De novo uma bonita jogada do ataque do São Paulo. E de novo o Micão vacilou, porque ele estava marcando o Luiz Fabiano de lado. Você pode ver que o Lucas coloca a bola em profundidade e o Micão chega atrasado apostando corrida. Recebeu do Juan. Aí no Fernandinho. Prendeu, vem pra dentro, tocou, vai fazer, tira do goleiro! Gol! O São Paulo faz 3 a 0 no América. Chegou lá pra completar o Juan. Mas o time do América reclamou muito de um possível impedimento aqui do Luiz Fabiano. Estava bem atrás da linha da bola, né? Gol legal! São Paulo 3 a 0 no América! Jogada toda do Fernandinho. Ele driblou da esquerda para o meio, deixou o Luiz Fabiano na cara do gol. O Neneca fecha o ângulo do Luiz Fabiano e o Luiz Fabiano olha do outro lado, o Juan sozinho. Que faz o terceiro. Kempis desarmado ali pelo Xandão e depois falta do Xandão, que já tem cartão. Por isso que o jogador do América ali, o Gabriel, vai lá botar pressão no árbitro. E agora ficou barato, porque foi jogada para cartão. Vai ser expulso. É. Aos 11 minutos do segundo tempo, São Paulo fica sem o Xandão. E aí você está revendo como é que foi o lance. Ele tenta sair jogando. Comete a falta. Terceiro cartão amarelo. Olha o levantamento para a área. O desvio, bola lá dentro. Everton tocou de calcanhar. A bola bateu na trave. Ela foi lentamente para tocar na trave do Rogério Ceni a bola. Mais um escanteio para a equipe do América. O desvio, bola perigosa ali, chute pro gol. Gol do América.
Alessandro aos 34 minutos do segundo tempo. Ele faz o gol e se contunde. Diminui o América, 3 para o São Paulo, 1 para o América Mineiro. O vacilo da defesa do São Paulo agora, desde a jogada do primeiro pau, o desvio, e quando vai para o segundo pau, sobra para o Alessandro, ele é artilheiro, bateu bem na bola, cruzado no contrapé do Rogério Ceni. 9º gol dele na competição. E acabou se machucando, né? Está fora de campo.